Havia um cego que estava sentado junto do caminho em que Jesus passava. Começou a clamar, dizendo bem alto: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Muitos repreendiam para que se calasse, mas ele clamava cada vez mais alto. E Jesus, parando, disse que o chamasse, e foram chamá-lo, dizendo assim: levanta-te, que ele te chama. Jesus te ama, ele quer te ajudar. Levanta-te, que ele te chama, pois a tua bênção acabou de chegar. Jesus veio ao mundo para nos salvar, também perdoar os nossos pecados. Sinais ele fez e até hoje faz. Curou os enfermos, mortos ressuscitaram. Veio trazer o amor, veio trazer a paz para todos que às vezes ficam atribulados. Mas graças a Deus por ter nos chamado, e hoje te chama, vem assim como estás. Levanta-te, que ele te chama. Jesus te ama, ele quer te ajudar. Levanta-te, que ele te chama, pois a tua bênção acabou de chegar. Levanta-te, que ele te chama.